Ladies and gentlemen, estamos aqui de volta, mano, para trazer para vocês o copo arrancadão do retão maior que tem aqui, que é a reta da Ponte Branca. E eu espero muito que vocês gostem, tem muito tempo que a gente não trouxe. O primeiro eu cheguei na final, mas... Eu tô chegando quase tudo na final, mas... Ó, tô engraxando o bigode, não ganhei nada hoje ainda, tá ligado? Tomara que eu ganhe alguma coisa. Vamos lá, para começar, tem uma galera dos pró, manda aquele salvão pro feminino, todo mundo aí. Coisa linda. Ei, gente, meu nome é Zanetti, mentira. Vamos que vamos, então, para o primeiro roleta. Ela está sorteando, é pro Alfa, né, Alfa? Certeza que é pra tu. Alfa, escolhe, escolha. Você escolhe o número 1, 2 ou 3? Cara, pro número 1. 125 mil! Ah, garoto! Pegou a maior, tá vendo? É, ué, aí. Achou que não ia pegar, pegou a maior. A outra tinha 35 e a outra tinha 5, ó, pra você ver. Deu bom demais, deu não? Bom demais, deu bom demais. Então, vamos lá, quem que é o próximo? Eu. Biel. Biel! Vai lá, Biel, pra quem não está assistindo os vídeos aí, mano, acompanha que os vídeos estão insanos, tá? 1, 2 ou 3, Biel? 2. 2 mil. Ah. Comprou uma bicicleta, a Caloi pra tu, tá, bom, tá ligado? Tá bom. É, ia pegar... não ia ter muita coisa. É, o Supra é 20 mil, mas o Supra... Não, o Trueno. É, não, o Trueno é DLC. Calma, Dark, é você que tá jogando? Não. Ah, desculpa aí. Quem que é o próximo? Eu! Kel! Você tá se sentindo com sorte hoje, meu amigo? Eu não, cara. Você viu? É, você viu, né? Então vamos lá. 1, 2 ou 3? Eu escolho a porta número 3. Nossa senhora, tanta porta pra você escolher, você vai escolher um toque de telefone, viado, sério mesmo. Toque de telefone é 20 mil, tá? Fica à vontade. Beleza. Beleza? Vamos que vamos então. Ah, eu não falei as regras, né? S1 não vale trocar tração. Ah, motor pode? Pode. Tá. Beleza? Vamos que vamos então. Beleza. Quem que é o próximo? Eu, Fuzete. Fala, meu amigo. Deixa carregar aqui, você quer o número 1, 2 ou 3? A 1 tá boa? Não sei. A 3. 50 mil. Caralho. Conseguiu 50 prata? Qual era as outras? 25 e uma jaqueta de motociclista. Que nem moto tem no Forza, né? Patrocínio, seu jogo de R$500, né? Mas, mano, pra que você quer uma jaqueta de motocicleta, sendo que o jogo é de carro? Não, deixa nos comentários aí você... Tá? Você que tá aí tentando entender o que eu tô tentando entender, também deixa nos comentários. Quem que é o próximo? Eu, Zé. Ô, Zé Paulinho. Zé Paulinho, último campeão do Corrida Proibida. De carro ainda que veio, né? Morou. Né? Mas é. 1, 2 ou 3? Eu tô decidido, eu quero o 3. Nossa, você pegou o pior, viado. Sério. BMW X5M. Ó. Mano, tinha um RS4 2006 e 90 mil, viado. BMW X5M, certo? X5M. Ela tem 2.500 toneladas. É só isso aí que eu queria falar pra você. 2.500 toneladas, eu acho que tem 500 e poucos cavalos. 540 e poucos. Porque eu vi esses dias. É, porque eu tô... Tá fresquinho. 547. Cara. Obrigado. Então, não tava errado, tá vendo? 547 cavalos. Então, vamos lá. Quem que é o próximo? É o Fúrios. Fúrios! Vamos que vamos, Fúrios. Vamos ver o que você é capaz. Roda, roda, roda. Roda, roda, roda. Roda, roda, roda. Rodou! 1, 2 ou 3? Na outra eu fui de 2 e deu ruim. Agora eu vou de 1. Foi 45 mil, mas se você tivesse de 2 mil, de 2, você ia ganhar 175 prata. Que saco. É isso. Tá vendo? Então. É... 40 mil? 45. Tá okay. Bom? Vamos lá, quem que é o próximo? Eu caí, você tá bem ou caí? Ah, tô bem, não caí hoje, então tá de boa. Não caiu hoje, hoje eu já caí, você viu que hoje eu já caí já. Eu faço, ah, até o jogo, mentira. Ó, você quer o número 1, o número 2 ou o número 3? Eu olhei 3. Mano, você ganhou 175 mil. Rapaz... Mas sabe o que que tinha no 2? O quê? Uma Ferrari 812. Ah, porra. É mais opção, pelo menos 150. É, tá bom. Tá suave. Quem que é o próximo? Ninguém. Você. Michael, eu quero o número 2! Nossa, eu ganhei 30 mil. Posso repetir de novo? Porque já tava rodando. Já tava rodando. Não deu nem tempo de eu falar se eu queria. Não tinha visto, não, como tava rodando, viado.
Tava rodando. Lambe cachorro que lamba sua caceta, irmão. Então se eu lambe minha caceta, eu vou repetir de novo, então. Vamos lá, então. Ó, Maico, qual que você quer? Eu quero o número 2. Eu vou de novo no número 2, tá bom? Eu quero o número 2. Tá, beleza. Vamos lá. Vamos rodar, Maico. Tá com sorte? Não tô, mas então bora. Vambora. Ó, número 2 de novo. Continua no número 2. Eu tô na ponte aqui, esperando. Aí, ó, agora veio 175 mil. Número 2. Tá bom? Tá valendo? Não, faz um corte, mano, aí, Kelvin. Dá um corte aí, Kelvin. Ô, corte. Vai no replay depois. Não. Tava rodando, mano. Eu pedi o número 2, mas foi muito rápido, que eu nem me programei, entendeu? Pra trocar uma ideia. Não gagueja. Não, tá gravado. Tá gravado, pô. Tá gravado. Vou dar essa colher de chá pra você. Valeu. Ah, mano, eu acho que eu vou de Diablo SV. Eu tô sentindo que vai ser ela. Posso ser sincero? Sport... É 175? É. Sport 4. Sport 4. Tem tração nas 4 e mete 2J nela. Tá, beleza. Vou na ideia do Fuzete. Vou tunar aqui e a gente já volta. É, galera, estamos de volta, ladies and gentlemen. O Kel... Caiu a internet, então por conta disso o Dark Esponja assumiu a titularidade do vídeo. Então vamos que... Nossa! E o Alpha tá de Zeteco, é, Alpha? Eita! Tá de Zeteco! Que isso, sabe nem brincar. Vamos lá então. Preparados então, valendo vaga? Uai, o Biel tá com o mesmo carro do vídeo passado? Uhum. Isso vale, Zé Paulinho? Isso vale? Eu, pra mim não valeria não, mas, né? Eu acho que deveria ser desclassificado também, porque esse trem não vale, não. Porra, repetir carro em 2 vídeos, pô, aí não, hein? Sim, ele não sabia, vamos deixar essa passar. Tá. Pra casa, primeiro colher de chá, cara. Beleza. Vamos lá, então. Valendo vaga na semifinal da Dark Sponge vs Biel, hein? 1, 2, 3. Ai, já coração. Lá vai, mano. E o Dark Sponge de pulsarzinho, Nissanzinho violento. Expulsar, mano, anda demais, viado. Olha, você tá doido e vai levando. O negócio que o carro dele tem mais motor de alta. É, foi de base. Não passou, não. Biel, quase. Foi de base. Eu, Clay versus Furious Game, valendo vaga na semifinal também. Vamos ver. Vale vaga. Ô, mano, tem muito tempo que a gente não faz na ponte branca. Eu e Zé Paulinho de novo. É, vocês e Zé Paulinho de novo. Eu e Fuzete agora. Vamos lá. Furious Gamer de Corvette versus Euclide Acura NSX. Preparados? 1, 2, 3. Haja coração, lá vai o Acura. O Acura pulou na frente, mano. Pulou. Ixi, bateu. Ai, bati no bote. Uai, você bateu no bote, mas você não tava vendo o bote, não? Ah, tava parando, nem. Não vi, não. É, não, você não viu, é. Cagada sua. Furious Gamer, assume a liderança. E vá para a semifinal pelo um deslize de Euclide olhando para trás demais. Poxa, o bot tá aí, tem que desviar, viado. Ah, tava olhando para trás para ver se tava vindo. É, tem uns bots aqui no meio, viu, gente? Presta atenção, tá? Então tá bom. Obrigado. Eu versus Fuzete, né, Fuzete? Alguém consegue mandar mensagem para o sinal de Guilherme depois? Nossa, o Fuzete tá de colorado, viado. Tá de sacanagem. Eu não. Nossa, esse eu carro anda demais. Mano. Justo ir a Colorado e a X5 ali, viu? Eu posso falar uma coisa pra vocês, Zé? Você perde. Ah, eu tô falando sério. Você quer o bônus round depois que acabar o vídeo, só pra você ver? Vamos. Mas você perde. Eu tenho certeza que você perde. Essa Colorado é o carro que mais. É a picape que mais anda no jogo, viado. Vamos lá então. Conta aí. Vamos lá. 1, 2, 3. Colorado já sai na frente. Audizinho. Não deu podzinho dessa vez. Não deu. Olha lá pra você ver. Hã? Nossa senhora. É, você tem certeza que é aquilo ali mesmo que você quer pegar? Hã? Não sei não. Tá. Bota pra ele quanto que eu top speed disso? 440 e lá vai pedrinha, fi. Agressividade. Eu tava 400 ali, ele não pegava ele não, fi. Ele vai embora, fi. Mas tá, fui desclassificado, não passei nem não passei nem nas oitavas de final, filho. Esse aqui eu quero ver agora, hein? Ó,
Ah, mano, vai dar GTEC, eu acho, hein? Sei não. Alfa, tua obrigação é te levar, viu? É, a tua obrigação. E tem um emocionado aqui, um salve pro Guilherme, um menino emocionado que fica aqui no meio de todo mundo. Tamo junto. Vamos lá, Zé Paulinho versus Alfa, valendo vaga na semifinal, hein? Um, dois, três! Haja coração, lava GTR, mano, assumindo a liderança. Mas a X5 tá junto. A X5 tá junto, Bag. Meu Deus. E olha... Nossa, mano. E a G5 passou. Tá de sacanagem. Passou. Mano do céu. E deu G5, mano. O GTR... Ô, Alfa. Na hora que terminar as paradas aqui... Na hora que terminar aqui, nós vamos mexer nos carros aqui. Eu vou mostrar pra você uns negócios diferentes. Tá bom? Vou deixar esse povo zoar com a tua força desse jeito aí, não, mano. Tá, não vale ligar o programa, hein? É. Pendrive da amizade não. Não, cara. Pendrive é contigo, Dark. Pendrive é contigo. Não tem CBO, não. É. Ô, Furious, você ganhou. Ah, é, o Furious ganhou, é mesmo. Eu ganhei, pô. É o Dark e o Furious, vai lá. Dark. Mas já? É, ué, semifinal, parceira. Caralho, mano. Ô, mano, alguém manda mensagem pra esse emocionado aí, pelo amor de Jesus, Cresme? Eu já mandei. Nossa. Eu já mandei. Já sei, gringo. Não é gringo, não. Guilherme, com o nome de gringo. Esse nome? É, Guilherme. Guilherme é aqueles meninos atentados, viado. Vamos lá. Preparados? Valendo vaga, hein? Dark Spawner versus Furious Gaming. Um, dois, três. Ai, já coração. Lá vai Furious, mano, arrancando na frente. Ó, é sujão, é mesmo? Da sujeira. Jogou pro lado. Olha o Pulsazinho, mano. Olha o Pulsazinho, mano, indo embora. Você tá doido, mano. E o menino quer... E o menino quer participar. Deu emocionado. Dark Spawn Furious Game é desclassificado com o emocionado. O Guilherme tá arrancando em tudo quanto é tipo de jogo. Meu carro cortou de final. Aí sabe tu não o que sabe, né, Alfa? E Alfa, tá vendo? Aí ele tu não que sabe. A corrida bônus é agora já? Mas já? É a corrida. É a corrida. Já. Aí, ó. Tá vendo? Ô, Alfa, você acha que dá o quê, Alfa? Vermelha lá. Colorado, é. Vai dar colorado. Com 100% de certeza. Desculpa, viu, Zé? Desculpa, Zé. Vai dar 100%. Zé, dá pau, não. Deve dar cacete nesse cara aí. Se eu perder por vencedor, eu tô feliz. Tá bom, né? Então tá bom. Vamos lá. Tá igual o Alfa, é? O Alfa tá dele. E o menino Guilherme tá aqui de volta. Ô, pai amado, se alguém abençoa esse menino. Vai tá. Vamos lá. Preparado? Um, dois, três. Lá vai o colorado. Ô, velho, essa colorada tá insana, mano. Que isso, pô? Ela é insana. Fuzete simplesmente pegou o carro mais violento do jogo, viado. Essa colorada, ela tem um probleminha no Forza e até hoje eles não resolveram. Resolveram sim. O top speed dela era 450, foi pra 340. Pra 340, pra 440. É verdade. Diminuiu 10 cavalos. 10, ela pegava 450 e pouco, quase 460 ela pegava, não era Dark? Não, ela pegava 452, eu acho. Então agora é Dark versus a colorada bugada. Fudeu de ver. Agora é a coisa, a tosse. Se eu jogar um amiguinho pra fora da ponte aí, tá tudo certo, né? Se você conseguir jogar o Guilherme, eu deixo. Se você tiver peso pra isso, né? É mesmo, né, Dark? Vai dando ideia pra ele que te joga você lá do outro lado. Vai, não Guilherme, vai, não. Vai de novo. Vamos lá, um, dois, não, três. Não. Tô brincando, vou de novo. Um, dois, três. Tem uma largada, hein? Não chorar não, mas já chorando. Ih, quer que vá de novo? Eu faço, pô. É? Freia aí. É, mano, Fuzete... Dá não. Vamos banir o Colorado de novo, tá? Colorado banida. Fuzete campeão, mano, com a Colorado banida, entendeu? Mas é aquilo, mano, acontece nas melhores famílias. Quando você acha que não é, entendeu? Quando você acha que é, não é, entendeu? Então é isso mesmo. Coisa ruim, me larga eu! E vamos que vamos para mais um vídeo. Muito obrigado pelo acesso, fiquem com Deus. Até a próxima e valeu!